da pena abaixo e foi dar à rua Elias Garcia, onde há também a informação de que nessa zona da rua Elias Garcia acabou por perder a vida uma pessoa na rua Elias Garcia em consequência destas fortes chuvas e destas enxurradas que desceram pela rua da pena e foram terminar na rua Elias Garcia. Julgo que temos mais imagens para mostrar aos nossos telespectadores, imagens da zona do Centro Comercial Dolce Vita e da Ribeira de João Gomes, da Ribeira de São João, aliás, e a rotunda do Dolce Vita totalmente inundada, a água da Ribeira, não encontrando forma de escoar, acabou por galgar a estrada e destruir o Alcatrão, tentando encontrar uma saída e assim o fez, encontrou uma saída junto à rotunda e a água a sair com muita força na rotunda junto ao Centro Comercial Dolce Vita. Centro comercial que se encontra também completamente inundado. A água entrou e está a submergir pelo menos os pisos do estacionamento e há notícia, temos a informação que algumas lojas do piso inferior também se encontram totalmente inundadas, submersas pela água. A Ribeira de São João, aqui com água com muita força a correr, toda esta água que vai dar, entretanto, à Avenida Arriaga e também à Avenida do Mar. A situação é verdadeiramente caótica no Funchal, neste momento, em consequência dessas fortes chuvadas, com 52 milímetros de precipitação numa hora na cidade do Funchal. O tempo, entretanto, já está ligeiramente melhor. A chuva já não cai com essa intensidade como durante a manhã. Vamos ouvir o que tem a dizer o Instituto de Meteorologia. O território da Madeira, durante a manhã de hoje e o início da tarde, foi um sistema frontal de forte atividade, com um setor quente, com uma massa de ar quente, com um grande conteúdo em vapor d'água e, portanto, muita água capaz de precipitar. E, portanto, deu origem a esta precipitação muito forte, que foi um fenómeno, de facto, muito raro. Eu não me lembro, em muitos anos que estou aqui, de ter visto uma coisa assim. Choveram, por exemplo, na cidade de Funchal, 52 milímetros numa hora, portanto entre as 9 e as 10 da manhã, o que é de facto muita pressão. A meteorologista Maria João Frada, aqui do Instituto de Meteorologia, a falar sobre o que terá originado toda esta forte precipitação de 52 milímetros numa hora no Funchal, 58 nos picos mais altos da Madeira e então a ter provocado todas estas situações verdadeiramente anormais e provocando muitos danos materiais e a lamentar sobretudo estas mortes. 32 pessoas morreram em consequência destas fortes chuvadas que provocaram depois grandes inundações e muitas derrocadas e a previsão é que pelo menos as derrocadas possam continuar a acontecer um pouco por toda a ilha porque os terrenos estão verdadeiramente encharcados e podem desabar a qualquer momento. Continuam os alertas das autoridades para as pessoas permanecerem em zonas que ofereçam menor perigosidade, não estejam em zonas que ofereçam perigo de derrocada e muito menos se aproximem das margens da Ribeira, nem saiam de casa para o centro da cidade do Funchal para observar as consequências do mau tempo, porque podem pôr em perigo a sua própria vida e neste momento as autoridades de socorro têm muitos pedidos de ajuda e não podem acudir a toda a gente. Estas são imagens da rua do Seminário durante esta tarde. A água atinge com certeza mais de 2 metros, porque as placas que se vêem das lojas e os toldos estão praticamente submersos. Portanto, há água a atingir à vontade pelo menos 2 metros nesta zona da baixa da cidade, em pleno centro da cidade do Funchal, as pessoas a terem que ser resgatadas de bote pelas autoridades. Não havia outra forma de sair daqui destas moradias e destas lojas do centro da cidade do Funchal. O bote foi a única forma encontrada para resgatar algumas pessoas do centro do Funchal. Muitas outras, temos a informação que na zona do Mercado dos Lavradores tiveram que ser socorridas
com cordas e através dos telhados, porque já não era possível circular nas ruas, porque as ruas ficaram transformadas em autênticos ribeiros, com uma corrente muito forte que poderia arrastar quem tentasse ajudar as pessoas necessitadas. Portanto, as cordas foram usadas para retirar algumas pessoas. A Rua do Carmo e a Rua do Seminário, cheia de entulho, então, muita destruição no centro da cidade, a destruição da qual é impossível fazer o balanço neste momento, porque as autoridades não têm mãos a medir e quase com certeza ainda haverá mais algumas consequências de todas estas chuvadas que caíram durante a manhã deste sábado na Madeira. O dia 20 de fevereiro vai ficar com certeza marcado na história pelos piores motivos, 32 mortos confirmados até ao momento. A Madeira continua em alerta vermelho devido à intempérie, devido ao risco que ainda apresenta, risco para as populações. Mais uma vez, recomenda-se que as populações permaneçam em locais seguros e que utilizem as comunicações em caso de emergência, porque também as comunicações estão a ser difíceis e a tornar mais considerável corrente. As pessoas curiosas nas imediações do Dolce Vita a assistir à fúria da água são imagens que dispensam praticamente comentários. Mudamos agora de localização, passámos da Baixa da Cidade para as zonas altas do Funchal. Imagens de Santo António e da zona dos Moinhos, uma das zonas também bastante fustigadas pelo mau tempo, a zona da Eira do Cerrado, outra das localidades onde houve mortes a registar, também devido ao desabamento de terras que nestas localidades atingiram algumas moradias, moradias que se encontram praticamente soterradas. Há duas horas antes, tínhamos a notícia que ainda havia pessoas soterradas numa das casas que ficou por baixo de um destes deslizamentos de terra. Neste momento não é possível confirmar se essa situação ainda se verifica ou se já foi possível chegar junto dessas pessoas. Vemos apenas que as moradias ficaram totalmente destruídas e a consternação das pessoas é enorme. Deslizamentos de terras que levaram árvores de grande porte com elas e que, claro, se abateram depois para as casas. Foram imagens colhidas durante esta tarde pelas equipas de reportagem que andaram na rua durante todo o dia. Julgo que estamos em condições já de ouvir as primeiras declarações do primeiro-ministro José Sócrates à chegada à Madeira, há instantes. Imagens da chegada de José Sócrates, foi acompanhado do Ministro da Administração Interna e que foi recebido também por Alberto João Jardim. Fazer um gesto claro de solidariedade com os madeirenses, com o povo da Madeira e também de solidariedade com o Governo Regional da Madeira. Nós queremos que todos saibam que estamos aqui disponíveis para ajudar naquilo que for necessário, ajudar o Governo Regional, ajudar a região autónoma a poder ultrapassar esta situação. E por isso a primeira palavra que me ocorre é também de manifestar essa solidariedade, mas também uma palavra de conforto e uma palavra de coragem àqueles que perderam familiares neste momento. Acho que este é o momento para trabalharmos em conjunto e eu vim assegurar-me de que tudo está a ser feito por parte do Governo da República para ajudar o Governo Regional a responder a esta situação de emergência. Não há verbas disponíveis para situações como esta? Desculpe, isto não é um momento para falarmos mesquinhamente de verbas. Tudo o que for necessário será disponibilizado pelo Governo da República para ajudar a região autónoma da Madeira a poder ultrapassar esta situação. Esse é o dever de uma comunidade nacional que, num momento destes, quer estar presente, quer ajudar, e eu venho aqui também simbolizar
esse companheirismo que todos os portugueses sentem com a Região Autónoma da Madeira. O Sr. Ministro ainda vai a algum lado hoje de noite ou vão ser só reuniões? Vamos e só amanhã que vai fazer agora uma visita e depois vamos fazer uma reunião na Quinta da Vigia com o Governo Regional e com os responsáveis da Proteção Civil. Viemos acompanhados de responsáveis também da Proteção Civil Nacional. Temos diferentes serviços em prontidão, disponíveis para ajudar. Vamos primeiro ver o que é necessário, em função da avaliação que o Governo Regional faz e a Proteção Civil Regional faz, para depois mobilizarmos os meios nacionais do Governo da República para ajudar naquilo que for preciso. Volta é isso, hoje, o mais importante volta, é isso. Volta é que estamos hoje ainda aqui para... a Lisboa? Em princípio, sim. Vamos ver se for possível. Voltarei. Não vai esperar pela luz do dia ver a destruição que existe? Bom, talvez se for necessário. E se isso servir para ajudar em alguma coisa, não hesitarei em fazê-lo. Bem, muito obrigado. Primeiras declarações do Primeiro-Ministro à chegada há poucos minutos ao Funchal. O Primeiro-Ministro José Sócrates aqui a dizer que a República vai disponibilizar todos os meios que forem necessários para ajudar a Madeira neste momento difícil. A não querer falar ainda de números e para contabilizar as verbas que serão necessárias para essa ajuda. Neste momento o mais importante é verificar a real dimensão dos estragos e depois então proceder aos apoios. O Primeiro-Ministro vai então dirigir-se, vai dar uma volta pela ilha, sobretudo pelo centro do Funchal, na companhia do Presidente do Governo Regional e de elementos da Proteção Civil, para verificar a dimensão destes estragos e depois tem então uma reunião com o Governo na Quinta Vigia, na residência oficial do Governo Regional. Temos imagens da Via Rápida para sabermos como está neste momento a ser feita a circulação que se faz obviamente com muitas dificuldades, várias derrocadas impediram ao longo do dia que a circulação fosse feita com normalidade e também a água que encheu por completo algumas das vias de circulação. Estas são imagens que nos chegam em direto da Via Litoral, a empresa que gera, que tem a concessão desta via que liga toda a zona entre Santa Cruz, o aeroporto e a Ribeira Brava e que hoje apelou muitas vezes para que os automobilistas evitassem ao máximo transitar nesta via rápida. A esta hora a situação parece aparentemente que está mais calma, mais transitável a via rápida, no entanto, que recomenda-se que essa circulação seja feita de forma muito cautelosa e quem puder evitar circular, que fique então em casa ou procure vias alternativas, porque como se vê ainda há zonas bastante obstruídas pelas derrocadas que caíram ao longo de todo o dia. Imagens de várias zonas da Via Rápida, as últimas eram de Machico. Penso que estamos em condições de mostrar imagens da Ribeira Brava, o outro dos concelhos mais afetados por estas intempéries. Autênticos Lagos, não tivéssemos a imagem geral, pensaríamos que aquele pato estaria a nadar num lago, mas não, em pleno centro da vila da Ribeira Brava. A baixa totalmente inundada pela força da água da Ribeira que transbordou e encheu toda a vila da Ribeira Brava e o mar que também entrou na marginal. Estas são imagens que mostram bem a destruição da ponte na antiga estrada que liga à Tabua. Tabua que se encontrava totalmente isolada até a reposição desta ponte, uma reposição que será feita quase de certeza pelas equipas do Exército, especialistas em engenharia militar. A Ribeira Brava, que apresenta um cenário verdadeiramente desolador. A destruição é enorme, as estradas completamente destruídas, as muralhas das ribeiras completamente destruídas e aqui as equipas de socorro a prestarem auxílio a quem foi mais afetado fisicamente pela situação de mau tempo.
muita gente a sofrer danos pessoais, não apenas materiais, mas muitos danos pessoais a restar neste sábado. Esta casa completamente destruída por uma derrocada, nesta casa temos a informação que viviam 8 pessoas, uma família com 8 elementos, da qual há apenas um sobrevivente. Apenas um dos elementos da família sobreviveu a esta derrocada. Os outros sete elementos acabaram por perder a vida em consequência da derrocada. Volto a recordar que o hospital tem disponível um serviço de apoio psiquiátrico e psicológico que funciona na biblioteca do hospital para apoiar os familiares das vítimas. Estas são imagens já mais recentes desta tarde, do fim da tarde, já no Funchal, a Avenida do Infante, aliás, a Rotunda do Infante e a parte da Avenida Arriaga já com menos água, as pessoas aqui a fazerem um reconhecimento quase do terreno. No entanto, a Avenida do Mar e a Rotunda Sá Carneiro continuam com água a correr como se de um ribeiro se tratasse, e a Marina e toda esta zona de atracação completamente destruída, a entrada para o Porto do Funchal e tudo completamente destruído, submerso pelas águas. O cais norte do Porto do Funchal também com muita água que correu ali durante toda a tarde, e é impossível a esta hora saber onde estão os passeios, onde está a rotunda, apenas muita água, como se de um ribeiro com uma forte corrente se tratasse. Imagens bastante demonstrativas da força da água durante este sábado. Junto ao Anadia, numa das zonas mais complicadas também durante este sábado, onde pessoas tiveram que ser resgatadas de bote devido à altura da água, está o jornalista Sérgio Teixeira. Boa noite, Sérgio. O que é que nos podes relatar de bem do centro do Funchal? Boa noite, Tânia. É, realmente é um cenário trágico que se passa aqui nesta zona, no Anadia. A rua Fernão Ornelas está completamente desfigurada, nem parece uma das principais ruas do Funchal, com tanto movimento. Está cheia de lama, de pedregulhos. Neste momento estão cerca de 10 elementos da Proteção Civil com uma máquina para retirar a água da zona do Anadia, que tem dois pisos completamente alagados. Curioso o facto de, numa das casas, cujo o resto do chão está completamente inundado, tem pessoas no interior, vê-se pessoas à janela, a olharem para baixo, a ver os movimentos da Proteção Civil. A Proteção Civil, que entretanto também está nesta zona aqui do mercado, que está cheia de pedras, tem água sensivelmente a 1 metro de altura na rua do mercado. Entretanto, passaram por nós há pouco 10, 15 soldados que estão a fazer um ponto da situação, estão a se aventurar pelas ruas mais estreitas para saber se verificarem algumas pessoas que estão no interior de algumas residências. Entretanto, há aqui dois tanques de combustível que se falou que poderiam estar a pôr em perigo algumas residências daqui da zona. Há pouco falamos com alguns moradores que nos disseram que realmente houve esse risco. Falaram com eles para uma possível evacuação, mas realmente nada disso se verificou. Neste momento aqui à nossa frente estão aqui dois tanques. Não se sabe bem se estão com combustível dentro ou não. A Proteção Civil não confirma nada. Mas as pessoas continuam no interior de residências e pouco mais há a dizer, só um cenário de profunda destruição, um Funchal completamente descaracterizado. O Sérgio Teixeira, bem no centro da cidade do Funchal, nas imediações da rua Fernão de Ornelas, rua do Anadia e perto do Mercado dos Lavradores, onde se viveram situações dramáticas durante o dia de hoje, com pessoas a terem que ser resgatadas através de botes do interior de suas casas, e onde ao final da tarde, para juntar a todas as outras desgraças, havia a notícia e a informação de tanques de gás que flutuavam nestas ribeiras, nestas
ruas que se transformaram em ribeiras e que corriam o risco de explodir a qualquer momento. Houve também a informação de que as pessoas seriam evacuadas, uma situação que, no entanto, acabou por não acontecer. Sabemos isso sim que alguns edifícios da rua Fernão de Ornelas tiveram mesmo que ser evacuados devido às inundações. E continuamos a ver imagens da Baixa do Funchal, junto à Avenida Sacarneiro, onde desagua a Ribeira de São João. E as imagens são realmente impressionantes, a quantidade de água e toda a destruição que esta água provocou à sua passagem até ao mar. Um rapaz estava ao telefone com a mãe e a ribeira que vinha tão forte que ele escorregou e caiu. E uma mulher também, uma senhora com um bebê, o bebê caiu e ela, para tentar ajudar o bebê, ficou toda com as roupas todas rasgadas. Estas desgraças que a gente vê, estes carros todos rebentados. Esteve a circular pelo Funchal durante esta manhã, correndo também riscos, porque a circulação esteve totalmente desaconselhada, fosse a pé, fosse de carro, e aliás, será mais prudente continuar no conforto dos seus aposentos, se eles estão em condições para estar no interior de sua casa. De resto, sabemos que há muitos desalojados, ninguém confirma quantos. Até à data, a Proteção Civil e a Secretaria Regional dos Assuntos Sociais não confirmam o número de desalojados. Sabemos que são muitos e, por essa razão, as Forças Armadas disponibilizaram já 130 camas para alojar as pessoas que perderam a sua casa, mas até à data ninguém quer avançar com números sobre os desalojados, nem tampouco sobre o número de desaparecidos que este mau tempo terá provocado no arquipélago da Madeira, sobretudo nos concelhos de Funchal e Ribeira Brava. A confirmação é apenas das mortes, 32 mortes confirmadas até à data, mas as autoridades dizem também que este número poderá aumentar ao longo das horas. Estas são imagens novamente da Ribeira Brava, um concelho fortemente atingido pela destruição. É uma terra totalmente isolada neste momento, a zona da Tabua, no concelho da Ribeira Brava. A ponte está totalmente destruída e não há acesso àquela localidade, na Tabua. Muitos carros arrastados pela força da água. Vemos enormes pedregulhos naquilo que era uma estrada, ou que já foi uma estrada. Levará algum tempo a todas estas localidades voltarem a ter o aspecto a que estávamos habituados a ver. Com certeza que não será para breve, embora a reposição destas pontes seja feita em breve pelas autoridades militares. Julgo que temos testemunhos de algumas pessoas que viveram momentos de verdadeira aflição ao longo do dia de hoje. A situação é bastante grave, temos a Tabua está toda isolada, com a queda das pontes, Serra d'Água também, a zona do Campanário é que está mais acessível, e aqui a zona da Velha, que é onde estamos, montamos aqui o ponto com os bombeiros, para nos ir orientando daqui, porque não temos comunicações, não conseguimos coisas. Agora que o tempo está a melhorar, estamos a tentar ver melhor o ponto da situação, mas a situação é mesmo grave. O lado de baixo parece que está um pântano. A zona que nós temos, neste momento que eu tenho conhecimento e que presenciei, é a zona da Tabua. Está mesmo completamente isolada, onde já foram há pelo menos uma casa, já foi destruída. Quantas vítimas? Temos conhecimento de uma senhora na zona do Pomar da Rocha e alguém da Meia Légua, mas eu com as pessoas dizem, não posso confirmar. Neste momento é socorrer as pessoas que estão isoladas das suas casas. Arranjar um lugar para elas ficarem e comer, e estas situações que é o que estamos a fazer. Depois houve a cobrada que vem de cima para baixo e arruinou a casa e tudo. Quantas pessoas estavam lá? Sete pessoas. Estavam três em cima e estavam os quatro em cima. Mas um ainda está ali. Ainda está lá uma só? Hein? Ainda está lá uma só? Não, estou aí em depoídos. Com o pequeno que está ali, um que salvou-se. Mas está todo emgalhado. Que este problema que hoje hoje foi a coisa da crise da terra que deu a beira das estradas. E são sete pessoas da mesma família. São sete pessoas da mesma família, não foi um, são sete pessoas.
os testemunhos de pessoas da Ribeira Brava, verdadeiramente desesperadas com toda esta situação que o concelho viveu, e também era uma declaração do vice-presidente da Câmara Municipal daquele concelho durante esta tarde, onde a freguesia da Tabua se encontra totalmente isolada devido ao desabamento da ponte de ligação. E estas são imagens da Marina do Funchal, completamente destruída também, muitas embarcações destruídas, os prejuízos são com certeza incalculáveis. Eu recordo que hoje não houve ligações marítimas para o Porto Santo, neste momento não é possível confirmar se amanhã elas vão acontecer, mas em princípio não deverão acontecer porque as condições de mar mantêm-se bastante adversas. A zona de São Lázaro e da Marina, no Funchal, completamente destruída, com as pessoas a olharem atentamente para aquilo que se passa em toda a baixa do Funchal. A água que invadiu as principais ruas e que foi desaguar ao mar, destruindo tudo aquilo que encontrou, inclusivamente a Marina e a zona de São Lázaro. Imagens do mar durante esta tarde no Funchal, com bastante agitação, uma situação que então fez com que o Lobo Marinho não fizesse as viagens para o Porto Santo, e acabamos de receber a informação que também amanhã não vai ser efetuada a ligação entre a Madeira e o Porto Santo através do Lobo Marinho. Não há viagem marítima para o Porto Santo este domingo. No aeroporto da Madeira também não houve voos durante todo o dia, apenas 3 partidas durante a manhã, e um voo proveniente de Paris conseguiu aterrar por volta das 5 da tarde no aeroporto. De resto, apenas o avião Falcon da Força Aérea, que trouxe o Primeiro-Ministro e o Ministro da Administração Interna, aterrou já depois das 7 da tarde no aeroporto da Madeira. Também a notícia